Eu criei um canal no Twitch, vim aqui tá pedindo pra vocês estarem passando lá no meu canal. Vocês podem me seguir lá e também se inscrever no meu canal pra acompanhar minhas lives de todo domingo, beleza? Vou trazer várias gameplays de Minecraft e outro jogo também, beleza? Então fiquem com o vídeo. Foi decretado quarentena no Brasil. Fique em casa. Eu tô entediado aqui no meu quarto. Vou ligar pra ela. Sem nada pra fazer. Lembrei do meu bebê. Ai, que saudade dela. Ela sabe que o meu melhor esquema é ela. Vamos fazer amor. Depois jantar à luz de velas. Quero ficar de quarentena com a minha morena. Quero ficar de quarentena com a minha morena. Nós dois deitados aqui na minha cama, longe de qualquer problema. Nós dois deitados aqui na minha cama, longe de qualquer problema. Entediado aqui no meu quarto, vou ligar pra ela. Sem nada pra fazer, lembrei do meu bebê. Ai, que saudade dela. Ela sabe que o meu melhor esquema é ela. Vamos fazer amor, depois jantar à luz de velas. Quero ficar de quarentena com a minha morena. De qualquer problema. Nós dois deitados aqui na minha cama, longe de qualquer problema. Quero ficar de quarentena com a minha morena. Quero ficar de quarentena com a minha morena. Nós dois deitados aqui na minha cama, longe de qualquer problema. Aqui na minha cama, longe de qualquer problema. A minha morena. E aí, DJ Alemanque? Fique em casa.